Olha o som deste lugar. Eu aprecio o som da natureza, né, gente? Vocês vão acabar se acostumando comigo aí desse outro lado aí, ó. Então, eu sempre vou levar vocês a escutar o som da natureza. Olha que lugar lindo. Cheio de frutas. Vai dar bastante. Tem que cuidar das cobras, gente. Cuidar das cobras, gente. Ó, ali as bananeiras, ó. Tem banana no pé. Ah, olha, aqui também tem mais árvores aqui. Olha essa daqui. Vou mais um pouquinho para mostrar para vocês. Tem o canto dos pássaros. Ó. Quem disse que não é bom trabalhar? Eu adoro, porque a gente vem nos lugares assim lindo que tem por aqui, ó. Isso aqui eu não tinha